Em nome do Pai que me criou e do Filho que me resgatou e do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina, minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém, Fiat, Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar-te as homenagens que tendes direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graças e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade. Dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Venha a divina vontade nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat, vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Tema do dia 5 do 11, volume 2, trecho 28, 2 de junho de 1899, acerca do conhecimento de nós mesmos. Muito importante, né? Conhecimento de nós é a chave, né? A gente conhecer quem somos nós, né? Muito importante para esse processo, né? O processo de purificação é isso, né? Que a gente passa é o conhecimento de si, né? Que as almas, elas vivem uma vida de engano, né? Elas acham que é alguma coisa, né? E através desses conhecimentos de quem somos nós e quem é Deus, que a gente descobre, né, o nada que somos. Então é muito importante esse trecho aqui. Esta manhã, o meu docíssimo Jesus quis fazer-me tocar com as minhas próprias mãos o meu nada. Nossa, ele faz muito isso, né? Ele faz muito isso na nossa rotina, no nosso dia a dia. É a gente tocar com as nossas próprias mãos os acontecimentos, né? As situações que ele permite, a gente tá tocando com a mão o nada, né? A gente sempre vai passar, né, por situações para a gente sempre ficar no nosso nada, né? É muito importante. É muito importante, né? É aquilo que a gente sempre fala, o pouquinho de terra que ele deixa na, né? Que ele sempre, aquele pouco de terra e que sempre, quando for necessário para os propósitos dele, para o bem da própria alma, ele vai remexer nessa terrinha que ele deixou na alma, né? É muito importante sempre para ficar, é como se fosse uma lembrança, para que a gente nunca esqueça o nosso nada, porque o ser humano, ele é muito fácil de se deixar levar, né? De se deixar assim, se enganar a si mesmo. Se auto-sabotar é muito fácil. Muito fácil. Então, é muito importante tocar com as mãos o próprio nada. E é muito importante isso. Por isso que Deus sempre faz, né? Nos acontecimentos e situações, a gente passa por humilhações, por cruzes, né? E é importante demais. Muito. E na prática a gente vê isso. A gente tá sempre tocando com a mão do nosso nada, né? As nossas lerdezas, os nossos esquecimentos. A gente vê, né? Quanto somos pequenos e quanto necessitamos. É importante a gente ver, tocar com as próprias mãos do nada, porque pra gente ficar sempre com essa consciência, né, de que necessitamos de Deus, que não fazemos nada por nós mesmos, né? Nada, nada, né? Que tudo é Deus, né? Como foi falado no vídeo, né? Estudar para que sua sanidade seja confirmada, né? Exatamente isso que a gente estava falando ontem, né? Que a gente passa a vida toda achando que somos nós que fazemos alguma coisa,
né? Nesse vício de eu me autoproteger, me autorresguardar. E a gente acha que é nós mesmos fazendo alguma coisa, que foi a gente mesmo que nos protegemos, cuidamos de nós mesmos a vida toda, mas não, tudo foi Deus, né? Então, é incrível esse trecho aqui, é tão pequenininho, mas tão poderoso, né? As palavras poderosas. No momento em que se fez ver, as primeiras palavras que me dirigiu foram: quem sou eu e quem és tu? Importante, né? Faz a gente refletir isso. Quem sou eu? Quem é Deus para nós? Quem é Deus para mim? Né? E quem sou eu? Nossa, é muito incrível. Essa reflexão, essa meditação faz a gente. Esse parar para meditar é muito importante. Porque faz a gente compreender, ter essa visão. A meditação é muito importante, que faz a gente ter essa visão da grande diferença, né? De que quem somos nós? Nós somos criatura, nada. Criaturas, né? Que saíram das mãos de Deus, criadas por Deus. E quem é Deus? O nosso Criador. É o Criador de todas as coisas, né? É um Deus incomensurável, imensurável, poderosíssimo, né? Bondoso, amoroso, imenso, infinito. Então, meu Deus, a gente para meditar quem é Deus e quem somos nós, meu Deus, que, né? Uau! Então a ficha cai, né? Porque a gente se acha muito poderoso por a gente sermos seres inteligentes, que tem uma inteligência, que raciocina, né? Que toma decisões, que tem uma vontade, então, que tem uma mente criativa, e tudo isso é coisas que Deus colocou em nós, ao nos criar, né? Então, devido a toda essa maravilha que a gente vê, a gente se acha alguma coisa, né? Por nós, mas acha que são coisas minhas mesmo, né? Então é muito incrível, né? É muito importante a meditação, né? A meditação faz a gente tomar consciência, né? Da realidade dos fatos, né? A realidade dos fatos, quem sou eu e quem é Deus, né? Então nessas pequenas palavras faz a gente meditar muita coisa, né? A palavra de Deus, uma única palavra, fala muito, muito. É tanto que a Luísa vai dizer aqui, ó: nestas duas palavras vi duas luzes imensas. Não compreendia a Deus, quem é Deus? Ser infinito, imenso, poderosíssimo, né? Soberano. Na outra, via a minha miséria, o meu nada. Como ela fala, né? Essa sombra que eu sou uma sombra de Deus. Nós somos a sombra dessa luz, desse sol. E sem essa luz, desse sol, a sombra não existe. Então, para você ver, né, o quão necessitados, o quanto precisamos, o quanto somos dependentes de Deus, desse sol. Sem esse sol, não se tem sombra. Sem a luz, não se faz sombra, né? Porque ela fala que no texto nós somos uma sombra, como a sombra. Pois é. Né? Então, somos o nada, somos. É como a Aline falou, né? Nós somos criados por Deus ocos, vazios, né? Com a intenção de ser preenchido dele. Nós fomos feitos para ele, ao nos criar, pensou, né? O pensamento de Deus, o propósito de Deus ao nos criar foi esse, para ser morada de Deus, templo de Deus, casa, né? Da Santíssima Trindade, onde ele habitar. Então, por isso que ele nos fez ocos, vazios, para ser preenchido da vida dele, para ser preenchido dele, né? Então, nós somos o nada, nós somos pequenos, criaturas limitadas, finitas, limitadas, um nada, oco, né? Aí via-me não ser outra coisa que uma sombra
Tá vendo? Uma sombra. Como aquele reflexo que faz o sol a iluminar a terra, que depende do sol. Nós dependemos completamente do sol, que é Deus. Totalmente dependente de Deus. Sem o sustento de Deus, sem o sopro divino, a gente não sobrevive. Nós só estamos vivos devido ao sustento divino que sustenta a nossa alma, ao sopro divino. Então a gente depende de Deus. E sem Deus, não existe essa sombra. Vamos dizer assim que somos nós. Nós somos essa sombra e sem Deus nós não existimos. A sombra desaparece sem essa luz do sol. Então a gente depende do sol completamente. E que passando a outros pontos, o reflexo termina de existir. Pois é. Assim minha sombra, isto é, meu ser, depende do místico sol de Deus para sermos. Dependemos de Deus e só somos alguma coisa em Deus. Em Deus nós somos nada. Nós só podemos fazer qualquer coisa que seja. O bem, só Deus. Em Deus, para Deus, com Deus, só Deus mesmo. Meu Deus, como somos nada, né? Meu Deus do céu. E ao mesmo tempo a gente vê assim, nossa, a gente é o nada. Quem sou eu? Sou nada. E ao mesmo tempo, as coisas que Deus fala, né? Da beleza que é a alma, né? As coisas lindas que ele fala, né? Ao nos criar, que nos fez a sua imagem e semelhança. As coisas tão belas que a gente fica assim, meu Deus, nós somos alguma coisa. Nós somos alguma coisa para Deus, para Deus. Nós somos alguma coisa em Deus, para Deus. Em Deus. Mas sozinhos, em nós mesmos. Nós não somos nada. Realmente não somos nada como criaturas. Mas em Deus nós somos a criação olhando para tudo. Nós somos assim incríveis, perfeitos, lindos e maravilhosos. Assim como Deus fala no livro do céu, né? O quanto ele, né, a dignidade que ele colocou o homem, né? Num patamar, numa dignidade incrível, incrível, mas é nele. Nós só podemos ter essa vida, essa felicidade. E Deus pode ser, e Deus, né, ser glorificado. E junto com ele nós seremos glorificados também, mas nessa união, nessa vida com ele. Sem a divina vontade, essa sombra deixa de existir. Porque é que o Mafa falou aqui, ó. Que faz o sol iluminar a terra, que depende do sol, e que passando a outros pontos, o reflexo termina de existir. Então, nós dependemos desse místico sol que é Deus, né? E que em um simples instante pode desfazer esta sombra, olha só. Um instante, né? E a gente se acha alguma coisa, né? É como ele fala no trecho, esse vermezinho que quer ser alguma coisa, que se incha, vai se inchando, se inchando. A ponto de querer roubar a coroa de Deus, né? De tirar Deus do trono. Se pudesse pisar em Deus e matar a Deus, ele fazia isso e tirava a coroa, né? Então, assim, se ele quiser, num instante, gente, ele não existe. É muita loucura. Eu só lembro do padre Paulo Ricardo que ele fala assim, nós somos um bando de louco. É uma loucura ofender a um Deus que sustenta a sua vida. Se ele quisesse, ele só fazia assim. Só estralar um dedo. Não precisa fazer muito, não. Essa sombra se desfazia. Você vê, gente, como somos um nada. Como somos tão pequenininhos, né? Tão nada, tão nada. O que dizer além de como deformei esta sombra que o Senhor me deu? Não sendo sequer minha, pois é. Você vê? Essa sombra que somos não pertence a nós.
nem é minha. Eu não pertenço a mim mesma. Nós não nos pertencemos. Nós não nos pertencemos. Que incrível, né? E essa sombra que eu vejo, que eu sou, que eu existo, né? Eu existo, eu me vejo. Eu não me pertenço. É como eu tava falando, Aline, né? Nós somos feitos ocos, criados para Deus. Somos moradas de Deus. Morada divina. E com o pecado, né, com as ofensas e o pecado, essa sombra, a gente desfez nessa, essa beleza toda, né? Deformamos essa sombra com o pecado. Toda essa beleza que Deus colocou em nós ficou deformada com o pecado. Se deforma, né? Com o pecado. Então Deus nos deu essa sombra, essa vida, esse ser. E a gente deformou, estragou. Né? Então assim, devemos querer só a Deus. Nós dependemos de Deus. E só podemos fazer alguma coisa de bom só em Deus. Alguma coisa que empreste só com Deus em Deus. Tudo tem que ser para Ele, né? E assim Deus nos fez tão belo. Ele fala cada coisa incrível no livro do céu, né? Cada coisa incrível a criação do homem. No arrebato de amor que ele fez, meu Deus. E a gente deformou na ingratidão, né? Na ingratidão, na falta de amor. Essa sombra tão perfeita e linda que ele criou foi deformada pelo pecado, né? Que nem é coisa nossa. Deformamos uma sombra que ele deu, desfazemos uma coisa que nem pertence a nós. Deformamos as coisas dele, né? Imagina só. É muito forte isso que ela fala, essa pergunta aqui, né? O que dizer além de como deformei esta sombra que o Senhor me deu, não sendo sequer minha? Ele me deu esse ser, ele me criou, me deu a existência, mas eu não me pertenço, que nem é minha essa sombra. É muita audácia, né, do homem. E o homem não tem consciência disso, né, da audácia que é, da loucura que é, como fala Padre Paulo Ricardo, né? É uma loucura. Dá o rol pensar, mal cheiroso, putrefacta, imagina, toda aguçada. E no entanto, nesse estado tão horrendo, estava obrigada a estar diante de um Deus tão santo. Ó, como teria estado contente se me fora dado esconder-me nos mais obscuros abismos. Está muito forte essa pergunta aqui, né? Meu Deus do céu. É como a Aline falou, né? É aqui, é uma luz, é um ponto-chave do trecho aqui, isso aqui, né? O que dizer além de como deformei esta sombra que o Senhor me deu, não sendo nem sequer minha, essa consciência que a gente tem que ter, né? De não nos pertencer. Que não somos de nós mesmos. E que a gente devemos ter muita consciência e cuidado, sabe? Porque somos de Deus, somos coisa dele, não nos pertencemos. Como é que a gente podemos, a gente pega uma coisa que nem nos pertence e simplesmente destrói uma coisa que não é nossa? É muito sério, né? Depois disto, Jesus me disse: o maior favor que posso fazer a uma alma é fazer-se conhecer a si mesmo. Um grande favor, meu Deus. É um grande favor, né, de fazer a alma sair da cegueira humana, né? Da cegueira que se encontra, né? De um verme se achar alguma coisa. Então, o maior favor que Deus pode fazer às almas é mostrar a realidade, né? Fazer as almas enxergarem a verdade, né? Porque elas estão vivendo como cegas, sendo enganadas, né? Se auto-sabotando, se enganando. E Deus não gosta de falsidade, de engano. As coisas têm que ser na transparência e na verdade.
né, na realidade dos fatos. Então, é um grande favor que Deus faz para nós. É muito amor de Deus. É muito amor de Deus. E um grande favor para as almas é se conhecer a si mesmo, né? O conhecimento de si e o conhecimento de Deus andam de mãos dadas. Pois é verdade. A partir do momento que a gente conhece quem somos nós, né? É incrível como a gente. É a realidade, ver a realidade, né? Da pequenez que, né, que somos. Do quão pequenininhos somos e quão Deus é imenso, né? Diante dos conhecimentos. Meu Deus, o conhecimento é poderoso demais, né? Cria através da palavra dele, dos conhecimentos, né? Por meio da palavra, né? Ele cria na nossa alma essa vida, né? Essa realidade. Né, a consciência. A alma que se conheceu a si mesma, vendo que por si mesma não pode fazer nada de bem, esta sombra do seu ser transforma em Deus, olha isso. E disto acontece que em Deus faz todas as coisas. Então, é como a Aline estava falando, é que só fazemos alguma coisa que preste com Deus, né? Só em Deus. Todo bem, a gente passa a ter esse conhecimento que o bem que fazemos em toda a nossa vida, todas as coisas, foi Deus que fez em nós. Né? Nós somos este instrumento de Deus e que Deus se serve de nós para fazer todas as coisas. Né? Ele nos criou para fazer todas as coisas incríveis e, né, lindas, criar, né? Fazer, criar mesmo as coisas e fazer, viver. E tudo isso junto conosco. Né? E ele faz, nós somos essa morada onde ele habita e ele cria todas as coisas em nós e através de nós. E ele queria fazer todas essas operações através de nós, né? Fazer, ter companhia, participação, se fazer conhecido, ser amado, dar essa felicidade que eles viviam entre eles, né? Essa é a maior glória de Deus, é ver-nos felizes. E a nossa glória também é. Né, está em Deus. A nossa felicidade é Deus. E Deus, ele é feliz, né? Ele se sente feliz em ver seus filhos felizes, né? E a glória de Deus é a nossa glória. A nossa glória é a glória de Deus. Muito incrível isso, né? O que Deus fez, né? Essa ligação, essa conexão ao criar o homem é muito incrível. Então, a alma, quando entra em Deus, né, toma conhecimento do seu nada, né, aquela história da pá, né, que ele falou, é da pá, né, a humildade é a pá que vai retirando, né, tudo que é coisas de si mesmo e vai esvaziando a alma, o ser do homem, né, e ela se transforma em Deus, quando ela toma consciência de quem é, né, então, esse conhecimento de si mesma, que ela não pode fazer nada de bom, toma essa consciência, né? Então, este ser, essa sombra, né? Esta sombra do seu ser, ela é transformada em Deus. E disto acontece que em Deus faz todas as suas operações, né? Então, todos os atos em Deus, né? Tudo para Deus, por Deus, em Deus, né? Todos os atos, todas as operações, é tudo unido, né? Na vontade divina. Tudo é em Deus. Tudo para a maior glória de Deus, né? Acontece que a alma está em Deus e caminha junto a Ele, sem olhar, sem investigar, sem falar em uma palavra, como morta. Porque conhecendo a fundo o seu nada, não se atreve a fazer nada por si mesma, senão que cegamente segue as operações do Verbo. Uau, muito lindo, né? Então, meu Deus, é um conhecimento que a gente entende que a nossa felicidade é em Deus, não nesse mundo. Não nesse mundo, né? Porque a maioria acha que a felicidade é quem vai buscando, buscando através do material, né? E fica buscando no mundo por meio de coisas, de pessoas, de poder, de posição, de dinheiro. Né, e vai buscando essa felicidade, né, por falta de conhecimento e vai achando que é a felicidade neste mundo, mas não é.
né? E com os conhecimentos e essa consciência que a gente vai tomando do conhecimento de si mesmo, a gente vai entendendo que a gente só vai ser feliz em Deus. Por isso que Deus quer tanto que as almas tomem consciência e esse conhecimento, essas luzes cheguem para as almas. Para elas entenderem que a felicidade só está nele, nós só seremos felizes nele, não nas coisas do mundo. Não buscando as coisas do mundo, não querer ganhar fama no mundo, não querer ganhar reconhecimento, nada disso vai nos completar. Nada disso vai nos preencher, nos fazer sentir completos e felizes, né? Nada disso. Por mais que a gente busque, busque, jamais chegaremos a essa felicidade plena que só é Deus, né? Então, a alma, quando ela toma consciência, acontece isso aqui, como Jesus está falando, né? Ó, acontece que a alma está em Deus, ela está em Deus, né? E caminha junto com ela, está com Ele, caminha junto, faz todas as coisas junto com Deus, para Deus, em Deus, por Deus. Né? A alma não se move, né? Para fazer sua vontade, ela não se move se não for para a vontade de Deus. Para glorificar a Deus, para dar vida à vontade divina, né? Então a alma transborda, então ela não investiga, ela não fica com dúvidas, com desconfianças, ela não fica ali analisando, né? Então ela caminha junto a Ele, ó, sem olhar, sem investigar, então sem ficar ali examinando, com dúvidas, sem estar olhando, investigando, né? Porque investiga quem não confia em Deus. Quem quer ficar olhando por ali, sabe, à espreita, com o pezinho atrás, é quem não confia em Deus. É quem caminha, não caminha com Ele, está andando caminhando desconectado, separado de Deus. Então, quem caminha com Deus e junto com Ele, quem está em Deus, ela não investiga, ela se abandona, ela confia, né? Ela não abre a boca para falar, jogar palavras ao vento, né? Então, ela só abre a boca de acordo com aquilo que Deus quer. Aquilo que, né, a divina vontade move, né, a gente ali, por meio da palavra, falar, é Ele que faz todas as coisas em nós. Ele que vai falar, Ele que vai dizer as palavras, Ele que vai caminhar através de nós, Ele que. É tudo Ele. Então a gente não sai investigando nada, a alma simplesmente se abandona nos braços de Deus. E não faz nada, nada, nada por si mesma. Né? Tem como tá falando aqui, segue cegamente as operações do verbo. É muito lindo, né? Parece-me que a alma que se conhece a si mesma e acontece com essas pessoas que vão em um transporte, que enquanto passam de um lugar a outro, sem dar um passo por elas mesmas. Fazem longas viagens, mas tudo em virtude do transporte que as leva. É muito incrível esse exemplo. É isso mesmo. A alma que se conhece a si mesma. Né? É como essas pessoas quando vai viajar, né? A gente vai, faz viagem, pega um avião, a gente faz viagens incríveis, né? Vai de um país a outro, né? Chega naquele outro país, aí pega o ônibus, aí vai fazendo os turismos, né? Pelo aquele país, pela cidade, vai conhecendo os pontos turísticos, então vai conhecendo cada coisa incrível, vai passando, vai andando, mas não foi nada dela, né? O ônibus que levou, o avião que levou. A alma, ela tem consciência que não foi ela mesma, né, que levou o avião até lá, né, ela não foi com as próprias perninhas, o avião, né, a levou até aquele país, ela conheceu os pontos turísticos porque o ônibus a transportou, então é essa consciência, né, é muito incrível esse exemplo aqui, é assim mesmo, ela toma consciência que é o transporte que a leva, que a gente não faz nada, né, a gente vive ver as coisas incríveis, tudo que Deus faz, né, em nós e através de nós, a gente tem essa consciência que não somos nós que fazemos nada, né? Que é Deus que transporta, que guia, que faz tudo em nós, né? Assim a alma entrando em Deus, como no ônibus, né, que a gente entra no ônibus, entrando em Deus, com as pessoas, como as pessoas no transporte, faz sublimes voos no caminho da perfeição. Mas conhecendo plenamente que não é ela, senão em virtude daquele Deus bendito que a leva em si mesmo, na verdade.
dos atos que fazemos, se a gente, todos os atos que fazemos, né? É tudo em virtude de Deus, né? Desse bendito Deus que nos leva. Né? Que não somos nós que temos aquela paciência, que somos fortes, que temos capacidade de fazer alguma coisa, né? Não somos nós que temos essa capacidade, né? Como é que eu posso dizer? Um exemplo aqui das partilhas, não somos nós. Então é Deus guiando as palavras, o nosso pensamento, a inteligência, é Ele falando através de nós. Porque a gente não tem capacidade nenhuma de falar de Deus por nós mesmos, né? E dar toda essa. E de nos sustentar e dar todo o suporte para que a gente conseguisse fazer essa partilha. Em nós mesmos, se a gente for parar para olhar para nós mesmos e ver, a gente não faria essa partilha. Né? A gente não gravaria vídeo, a gente não partilhava o que acontecia na nossa vida, se dependesse de nós mesmos, porque o homem é como a gente estava falando lá no vídeo, né? Ele se protege, ele se guarda, passou a vida toda se protegendo, se guardando, e quer guardar essa imagem, proteger a imagem que tem de si, né? E não quer perder a estima das pessoas, de ninguém. Então, ela se protege, né? E quando tem se toma essa consciência, né, de quem somos nós mesmos, ela entende que nada disso é nós, né, que fazemos. Mas é tudo Deus, todas essas capacidades que a gente tem, vamos dizer assim, tudo que a gente é capaz de fazer, o que a gente faz no nosso dia a dia, né, nas pequenas coisas, qualquer mover, o respirar é Deus, tudo é Deus. É Ele que nos leva, Ele que nos transporta, né? Tudo é a virtude deste Deus incrível, né? Ó, como o Senhor favorece, enriquece e concede as maiores graças à alma que, sabendo que não a si mesma, mas tudo a Ele atribui. Então, ele agracia, né? Favorece, sustenta, enriquece, né? De graças, de bens. Uma alma que conhece, que tá no seu posto, no seu lugar. Uma alma que entende quem é. E está vivendo de acordo, né, na ordem, está no seu posto, no seu ofício, está no lugar e correspondendo a Deus, né, em todos os atos. Ele, né, quanto ele favorece, ele guia, né, ele ajuda, sustenta. A gente não tem que estar se preocupando com nada, né, examinando, investigando nada. Ele é o abandono, né, que a gente sabe que é ele que faz tudo. E tudo ele faz é para um bem, né? Então, não tem, né, com o que se preocupar. Né? Mas ficar atenta às operações divinas que ele está fazendo, né? Para sempre corresponder a ele, né? Para estar sempre correspondendo a Deus, né? Ó, alma que se conhece a si mesma, como é afortunada. Verdade. Deixa eu ver aqui as perguntinhas dentro do texto. E você, o que responderia para Jesus nesta pergunta? Quem sou eu e quem és tu? Meu Deus, quem sou eu? Nada. O que que eu diria? Que eu sou nada, que eu sou criatura limitada, pequena. E que Deus é o meu criador, é meu tudo, é minha vida, é o meu respirar, é o meu existir. Sem Deus eu não existo, não sou ninguém. Deixo de existir, deixo de viver. Ele é meu tudo, né? Ele é meu tudo, dependo completamente de Deus. Eu sou só uma poeira, uma poeirinha, que se não for Deus, o vento leva, né? Sopra. Então eu não sou nada, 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 nada. E Deus é meu tudo, a minha vida, a minha felicidade, tudo, tudo para mim. Como que se entende que o conhecimento de Deus está ligado com o conhecimento de si mesma? É que a gente entende, né, que tá ligado, né? A gente passa a entender essa ligação, né? De do nada que somos, mas que esse nada depende, tá conectado com Deus, que depende totalmente de Deus, né? Tem essa conexão, sem essa conexão, sem essa conexão do ser, né? Com o ser divino, ali de sustentar, né?
sem esse sustento, né, de Deus, né, a gente não é nada, a gente depende desse sustento divino. Então, não tem como se separar, né, não tem como se desconectar, né, de Deus, assim. Por mais que a alma não esteja vivendo na divina vontade, mas todas as almas dependem dessa vontade. Então, não tem como, não tem como. O conhecimento não tem como separar, né, esse conhecimento de quem somos nós e Deus, não tem. Elas estão ligadas, né? Nós somos ligados, né? Então, como se entende que o conhecimento está ligado com o conhecimento de si mesmo, né? É isso, essa conexão, essa dependência que temos dele, né? Que a partir do momento que a gente conhece que não somos nada, a gente se entende que dependemos, né? Existe um Deus, né? E que dependemos completamente desse Deus que nos criou, que somos criatura e que dependemos desse Criador. Não temos poder nenhum em nós mesmos, né? Então, até difícil um pouco de falar, né? Porque é uma ligação tão profunda, né? Não tem como meditar assim, conhecer a si mesmo sem conhecer a Deus. É uma ligação muito grande, né? Não tem como entender isso de forma isolada. Não dá, né? Nós somos ligados a Ele. A nossa vida está ligada em Deus, né? Esse abandono em Deus completamente, você consegue compreender como ser possível? Totalmente possível, né? Como ser possível? É através desse conhecimento de si mesmo, né? É totalmente possível a gente entender, né, que dependemos de Deus. Esse abandono é possível, sim, né? Mas só é possível se por meio, né, do conhecimento de si mesmo, né? Ó, porque é esse abandono em Deus completamente. Você consegue compreender como ser possível? É no conhecimento de si, né? Pelo que eu tô entendendo assim, é no abandono mesmo, né? É o abandonar-se. É como ele tá falando, trecho, é não investigar, não olhar, não ficar querendo botar opiniões próprias. Abandonar-se é se esquecer de si. Esse abandono é isso, né? A resignação total, né? A confiança em Deus, esperar em Deus. Esse abandono completo é o esvaziamento, né? É o esvaziamento. É entender que somos ocos e esse esvaziamento de si, né? Só esse esvaziando de si mesmo, formar esse vazio que a gente vai se abandonar completamente em Deus, né? É se esvaziando, não tem outra forma, né? Pra gente se abandonar em Deus, pra gente confiar em Deus, a gente precisa ter esse conhecimento de si mesmo, conhecimento do nada, e se esvaziar completamente, né? Completamente, pra que esse abandono aconteça, né? Completamente. É não pensar em si nem por um momento, é não existir nem por um momento a nossa vontade humana, é não dar vida à nossa vontade humana em nenhum momento. Então acho que é isso. Amém, Fiat.